pessoal. Beijo pro UFC. Mais um dia aqui. Esse dia, cara, esperei muito. Cara. Muito. Muito. Esse dia. Eu vou abrir as figurinhas do álbum da Copa, cara, mas primeiramente... Não, eu, cada um abre um pacote. Primeiramente... Não. Tem que dar 10 pra cada um. Eu acho que eu devia abrir mais, porque, né... As minhas 10 eu não vou abrir, cara. Eu vou guardar. Não, você não vai guardar, não. Vou combinar foi abrir aqui. Se não, não tiver 10... Pai, já vou começar, eu vou roubar 1, 2, 3, 4, 5, 6... Luquinha, nosso objetivo é esse aqui, ó. Tem. Falta um. Nosso falta objetivo, um. Vou contar que você escolhe. Tem dois. Nosso objetivo é... É uma só. Luquinha, vou abrir, Luquinha. Luquinha, pode abrir? Legend. Luquinha, pode abrir, Luquinha? Legend. Ó, quem vai começar a abrir? Quem vai começar pode ir? A frente? Vai. Ai, só não vai rasgar a figurinha. Nossa, esse cheiro de lendária. Que sensação. Que sensação. Quer ver? Você viu que rasgar a figurinha. Que sensação. Vamos lá. Nossa. Calma, calma. Quem que é Josipe Juravaca? Deixa eu ver, Bob. Mostra pra nós aí. Josipe Juravaca. Deixa eu mostrar aqui. Ele só sabugo do meu. Não, nossa, o Bob azedou o feijão aqui com esses figurinhos aqui. Eu vou. Ó, brecalo. Nossa, só croácia. Ó, tô faltando uma minha. Ó, Bob, já vai guardando teu monte aí. Aqui, ó. Já abri, tio. Já abri, cara. Tô ansioso. Que é o cara? Nossa, é a parte de baixo da Tata, Vitinho! Nossa! Nossa! Olha que ela sortuda, hein? Consegui pegar repetida! Peguei o Grismar, cara! Mentira! A Grismar não me importa! Ele conseguiu pegar repetido. Aqui, pegou o Grismar. Já estamos trocando, galera, a parte de baixo da taça. Aqui, mas ele pegou o Grismar, né, bom? É, oi. Muxuelo Manina! Muxuelo Manina! Mostra pra nós, Vitinho! Só você vai ver? Muxuelo Manina! Ó, argentino! Nossa, o grupo inteiro, cara! Vai ser azarado! É argentino! Vai ser azarado! É lá, é lá. Guarda teu pacote aí, Vitinho. Vai, tu vê isso. Eu vou rasgar a figurinha. Que tanto que eu tenho, velho. Você já tem a copa? A tá sem pé? Não, a parte de baixo já tem. Nossa! Ferdinando! Só futuro. Tem que trocar ela agora. Tá, futuro quatro. Outra, velho. Quem te der é outra, né, Vitinho? Aqui antes é burger. Nossa, achei que era um cara que bom. É bom, Bido? É só do Tunísia. Só desconhecido. Só aqui, que tem um aqui, grupo. Eric. Eric. Aqui, ó. Eric Schumachan. Eric Schumachan. Esse. Grupo. Nossa! Ei! Agora vem do lendário. Estados Unidos. Lendário? Vai, Sérgio. Depois é eu, hein? Cadê, não é assim não, Bu. Vai rasgar a figurinha. Ô, tio, você tinha o Grismar já? Não sei não. Sai fora, Bob. Não, vai guardando teu pacote que você tirar aí. Ó, sai fora, meu palinho, hein? Cara, eu tô torcendo. Peguei. Vai fazer um vídeo só colando as figurinhas. Imagina se a R7 for mais. Ai. Nada. Tem dourado? Tem dourado, Sérgio? Mano, eu tenho o Joshua, mano. Não, deixa eu ver. O Kimmick. Joshua, mano. Kimmich. É o Kimmich, ó. Da Alemanha. Ai, não como tem... Que faz? Agora vamos lá. Nossa! O Haaland. Haulicker. Não é Haaland, não. Haaland. Ó, tio, como é que faz pra ver se tá dourado? Vem, o que, ó. Vem, o que, ó. Tá lidou. Já tem, eu acho. Vale. Calma, vem cá, ó. Olha quem, ó. Vamos lá, pode ir? Vai, Bob. Ó. Tem dourado! Meu Deus! Tem dourado! Tem, eu vi. Eu vi aqui, ó! Quebradinha aqui, ó! Tô louco! Ah, dourado! Aqui, ó! Olha aqui! O que é isso aqui? É Portugal isso aqui? Isso daí é dourado! Me passa pra cá, Bobinho! Minha vez! E as outras? Antônio, Robson, Portugal. É isso aqui? Vamos lá. O Colin e o James Jago. Ah! Oh. Agora, caraca. Vai, Vitinho. Só vez, uma douradinha agora. Uma douradinha. Ó, eu tô sendo melhor até agora, hein? Eu tô sendo melhor até agora, hein? André Onona. Onona. Nossa, mas a porcaria. Eu peguei o Pepe, cara. Deixa eu ver. Pepe? A skin não é o Pepe, não. Pepe? Isso daí é Pepi. Ô, tio, eu peguei uma dourada. Deixa eu ver. É, ué. Ah! Foi no outro pacote, burro. Ah, mulher. Vai, quem que é? Você, Billy? Tô vez, Billy. Dourada, mano. Eu e o Vitinho tá sendo melhor até agora, hein? Dourado. Eu e o Vitinho tá sendo melhor até agora, hein?
Depois de já ter abrido faz 2 minutos. Ó, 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 Tião. É bonito? Nada. É bonito. Ai, ai, ai. É bonito. Nada. Nossa, viu? Eu vi. Nossa, mano. Nossa! Mais nada. De dano? Mais nada. Nossa, cara, douradinho. Eu não pego dourada, velho. Nossa! É só, não, é só eu que não pego da arara. Segolente. Nossa! Nossa! Brilhou! Brilhou! Viu? Brilhou na tela! Nossa! Eu vou deixar por último. Não, abre todo mundo. Eu vou deixar por último. O pessoal não, sai fora. É os pessoal que não pode ver. É por último. Arboleda, Vitinho! Arboleda! Arboleda! Olha o arboleda! Arboleda! Não. Não, o Chelsea? Não, não. Gregory. Quem no que greve? Brasil! Brasil! Cadê? Brasil! É Brasil! É Brasil! Quem que é? É Brasil! Quem que é? É Brasil! É o Holanda! É o Holanda! E já tem! Não tem, não tem! Lendária! Lendária! E por último? E por último? É ela! É ela, mano! Não acredito, João! Equador! Ih, é da federação, agora não é? É eu, hein? Oh, não, deixa eu ver. Equador, mano. Equador, é. Equador. É eu, hein? Pode ir? Ó, oh, e vinte café. Ó, ó. Oh, oh. Foi, foi, olha aqui. Foi. Ele já foi. Pegando minhas cartinhas. Foi, hein? Ó, ó. Vamos lá. Só tem 7. Só. Só. Todo mundo tem isso, burro. Não, roubaram uma tua, Vitinho. Você abriu só 2. Roubaram uma bola do bolo. Vamos, vamos. Olha aí, quem tava assim. Vai, bola, vai qualquer um, vai abrir todos. Olha aí, quem tava assim, Tião. Já abriu? Ó, vamos lá, velho. Já abriu, galã. Já, ó. Veio o Firas, veio o Lucas, veio o Ayrton. Apreciado, cara. Veio o James. Oh, o LeBron James. Que bosta. E o Luca. O James. Ele tá sentando em cima. Ô, Vitinho, você vai amassar os pacotes. Não, tô escondendo, os caras roubam. Vai, deixa eu ver, já abri, tchau. Brilhou. Brilhou. Acendeu? Brilhou. Cortou. Não é não. Cortou. É? Cortou. É ele? É. Tirou o goleirão, Vitinho. Ó, ah! Oh, seleção. Uruguai. Seleção Uruguai, cara. Tô feliz. Sané. Próximo. Mensal. Próximo. Mensal pra lá. Próximo. O meu vai ser de que agora? Vai ser de quê? Vai ser de quê? Ah, eu? Vai brilhando o céu da pátria. Ah, o cortou. Vai brilhando o céu da pátria. Ai, quase que rasgou, mano, Neymar. Ai. Tem amarela? Ai, das vezes é Colômbia. Bolívia. Nossa, é Brasil? Mano. Não, é brilhante. É do não. Cortoa, mano. Ah, não, não quer brilhante, quer legende. Ó, vocês estão. Ó, pode parar, viu? Duas brilhantes, cara, mano! Nossa, nossa, velho! Brilhou! Eu acho que deveria me dar mais duas, mano. Da França, mano! Minha vez. Ô, tem que brilhar. Rapaziada! Ó, o CR7 vai ser o último desse vídeo, cara. É o último do CR7. Caralho! Se vocês quiserem saber mais, cara, volta aqui amanhã que a gente vai fazer a parte 2. Brilhou? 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 Pra finalizar com chave de ouro! Chave de ouro! Só da tua. Nossa! Já respondi que vocês querem ver mais! Vai na parte 2!